Eu nunca pensei que passaria num concurso público, mas aos 27 anos me tornei delegada de polícia do Distrito Federal. E essa é a minha história. Meu nome é Luana Davico, sou delegada de polícia no Distrito Federal e sou professora no Gran Cursos Online. Eu acho bem engraçado contar a minha história, porque eu assistia muitas histórias dos outros e ficava pensando, nossa, quando que a narrativa de vitória vai ser a minha? Toda a saga de tentar mudar a vida começa quando você vai escolher o seu vestibular, qual carreira você vai seguir. E eu tenho uma irmã gêmea, ela queria medicina, e a gente era filha de professor, então a gente conseguiu uma bolsa numa escola bem mediana da minha cidade. E eu me lembro que um professor chegou em mim e falou assim, Luana, não faz medicina não, professor de química, faz outra coisa, você não vai passar. E eu falei assim, mas por quê? Aí ele falou assim, não, porque não tem, a escola não te dá estrutura para você passar numa prova. Parei, pensei, levei em conta o que ele falou e optei pela minha segunda opção, que na verdade sempre foi a minha primeira opção, sempre a minha primeira opção era fazer direito. E aí a gente prestou o vestibular e eu me lembro que nenhuma de nós duas passamos na federal, né? E aí a minha mãe falou assim, olha, eu tenho como pagar um ano de cursinho para uma das duas. Nesse caso, como o vestibular da sua irmã é mais difícil, eu vou pagar para ela. E aí eu tava ali naquele meio termo e aí no final do ano eu consegui passar no UFG. E assim, aí eu falei, ah, vou nos órgãos públicos. E eu fui lá no Ministério Público e pedi para trabalhar de graça com a promotora. A promotora falou, não, pode vir, eu queria conhecer o processo, eu não conhecia nada. E ela assim fez, até que quando eu vi, eu já estava no Ministério Público há pelo menos 4 anos e não tinha tomado nenhuma decisão. E eu tinha muito orgulho da minha promotora. Aí eu parei para pensar, cara, por que que ela é a minha inspiração e eu não faço a mesma coisa que ela? Que é lutar e conseguir chegar no cargo público. E eu cheguei nela e falei assim, doutora, o que que a senhora acha de eu prestar concurso? Ela falou assim, finalmente você tomou essa decisão. E nisso eu me lembrei de uma amiga que prestou a AB comigo. E a minha vida é só derrota, tá, gente? Eu fui reprovada em tudo. Fui reprovada na primeira fase da OAB, fui reprovada até pra tirar CNH, e eu já dirigi há 2 anos. Então, assim, é uma coisa que eu falo pro concurseiro, se você tá disposto à aprovação, você tem que estar preparado pra reprovar. Eu liguei pra essa amiga que fez OAB comigo, que eu me lembrava que ela estudava pra magistratura. E falei, fulana, você pode me ajudar? Me ajudar como que eu vou estudar? Como que faz? Tal. E ela começou a falar, ah, não sei o que, não sei o que, você tem que ter isso, você tem que ter aquilo. Tá, mas eu não tenho. Ela falou assim, faz o seguinte, eu vou tirar foto do meu caderno e vou te mandar, você imprime, tira xerox, faz alguma coisa, porque eu tô anotando todas as aulas. E assim, o primeiro material que eu tive, eu estudava pelo estudo de outra pessoa. E aí eu estudando com esses cadernos que eram dela, E aí eu me dava de cara com outra dificuldade, deslocamento para fazer prova. Então assim, eu ia de ônibus, eu fui de ônibus pro Tocantins, eu fui de ônibus pro Mato Grosso do Sul. Eu fui de onde podia ir de ônibus, eu ia. E onde não dava para ir de ônibus, a minha chefe me pagava as passagens. E eu nunca achei que as coisas fossem acontecer para mim. Eu sempre achei que eu ia ser uma história de reprovação atrás de reprovação e que depois, com muita, muita vontade, eu ia chegar no que eu queria. E junto com isso de ter que abrir mão de tudo, eu tive que abrir mão, inclusive, de um noivado. Eu estava noiva e o meu noivo não era da área. Ele não entendia por que eu estava estudando daquela forma. Ele era de outro estado, aquilo ali foi corrompendo, foi sugando. Eu falei assim, olha, vamos fazer o seguinte, cada um pro seu lado. Vamos seguir a nossa vida, porque eu preciso muito disso aqui. Eu não consigo viver da forma que eu estou vivendo. Eu passei pelo momento de separação dos meus pais. Eu tinha duas escolhas, eu falo. Ou eu me afundava em tristeza, e a minha segunda opção era transformar a dor em força, que foi a opção que eu escolhi. E aí veio as aprovações. Eu me lembro que quando saiu o resultado da segunda fase da PCDF, eu era tão desacreditada no meu potencial que eu não acompanhava mais o concurso. Alguém me ligou para avisar que eu estava aprovada. Luana, você viu o Diário Oficial do Distrito Federal hoje? Eu falei, não, o que aconteceu lá? Não, saiu o resultado da segunda fase. Eu, ixi, nossa, deve ter sido só reprovação. Aí falou assim, reprovou muita gente, mas você está aprovada. Eu, mentira! E tentando abrir o Diário Oficial e não abri. E aí a pessoa falando, o que, que foi, Luana? Mentira, tava tão mentindo aqui pra mim. Aí quando eu abri, que eu vi meu nome lá aprovado, eu falei assim,
que eu vou fazer agora? O que eu vou fazer agora? Eu não me preparei para as outras fases, eu não estou preparada para isso, eu não esperava que isso acontecesse. E é o que eu falo para os alunos, existe a prova da sua vida. Existe a prova que vai mudar a sua vida. E o Distrito Federal, a prova da PCDF, ela foi a prova que mudou a minha vida. Na prova oral, acho que quem não conhece a minha história, a minha mãe, ela passou por uma cirurgia e ela não ficou bem. E eu passei as 3 semanas da divulgação do resultado do TAF para marcação da prova oral estudando no hospital. Eu me lembro de estudar com esse caderno que está aí em cima. E aí no dia da prova eu peguei o carro para vir para cá para fazer a prova. E quando eu saí da prova tinha tipo 17 ligações no meu celular. E eu falei, meu Deus do céu, perdi minha mãe. Eu não acredito que eu passei por tudo isso para ela não me ver ser delegada. E aí eu liguei para a Mayara e eu falei assim, que foi? Aí ela falou assim, vem aqui para o hospital. Eu falei, que aconteceu? Ela, vem aqui para o hospital. E cheguei lá e a minha mãe não reconhecia mais ninguém, completamente num estado que a minha irmã falou assim, se a gente não reverter essa bactéria, a minha mãe vai morrer. E eu lembro que eu chorei e orei pra Deus e eu falei, Deus, eu não quero ser delegada sem minha mãe ver. Não faz isso comigo, não. Pelo amor de Deus, deixa ela me ver delegada, pelo amor de Deus. E aí, acabou a cirurgia dela, eles entraram com um antibiótico. Eu fui pra casa em umas pra pegar mais roupa pra ficar lá. E quando eu voltei, a minha mãe tava lá e falou assim, filha, fez a prova? Eu falei, isso, né? Fiz a prova, passou? Não sei, eu acho que sim. E ela tava lá. E a minha mãe tá aqui hoje, até hoje. E tudo é por eles. E eu sei que vocês que têm família, tem alguém que você olha e fala, é por ele. É por causa disso aqui. É isso que eu quero pra minha vida. Quando a minha chefe resolveu me ajudar, eu fiz uma promessa de que eu não ia guardar nenhum conhecimento pra mim. Eu queria ensinar da forma que eu entendia, porque cada um tem uma forma de entender, de compreender as coisas. E sozinha, talvez, eu nunca tivesse conseguido. Apareceu o Gran na minha vida, dando essa janela imensa e me deu toda a abertura para eu fazer da forma que eu achasse melhor. E, querendo ou não, todo mundo sabe a minha preferência de falar com o público feminino e isso foi ficando tão grande, que mesmo eu estando expandida dessa forma, o Gran também estava comigo ali do lado. E tudo que eu falava, eles estavam comigo o tempo todo. E as aberturas, né, que o Gabriel Grangeiro, a equipe do Gran Cursos Online, o Calado dá pra gente de realmente participar dessa democracia de ensino. Né? A gente não vê muitas mulheres na área do penal, do processo penal. E eu queria mudar isso, eu queria não só ser uma mulher ensinando ciências criminais, mas sendo uma mulher delegada de polícia ensinando ciências criminais. E agora esse convite maravilhoso, né? Que eu, junto com o Érico Palazzo, somos coordenadores da carreira policial e eu sou a primeira mulher de um cursinho a ser coordenadora de uma carreira policial. Meu nome é Luana Davico, sou delegada de polícia no Distrito Federal, sou professora do Gran Cursos Online, sou Gran e aqui todo mundo pode. Mais uma vez nos reinventamos para colocar seu nome na lista dos aprovados. Como? No próximo dia 24 de maio, juntamente com uma das maiores autoridades em organização e gestão de tempo para aprovação e concursos, o mestre Alexandre Meirelles, nós vamos apresentar a ferramenta tecnológica definitiva que será o verdadeiro mapa da sua aprovação. Eu não quero dar muitos detalhes para não estragar a surpresa, mas se você, em algum momento da sua preparação, sofreu com desorganização, perda de tempo, falta de foco ou se viu paralisado, sem saber nem por onde começar, acredite, essa live vai mudar tudo. Inscreva-se agora e participe grátis.
Olá, meus caros alunos, eu sou o professor Sérgio Baltzer, professor de Legislação Penal Especial aqui do Gran Cursos Online, que é o maior, melhor e mais completo curso virtual preparatório para concursos públicos do mundo. E hoje nós estamos com mais um penal com filmes e seriados. Turma, já ouvi a recomendação de vocês, estou assistindo O Inocente. Assisti os 15 primeiros minutos, 20 primeiros minutos do seriado O Inocente. Galera, não deixem de ver nos cinemas, quem ainda não viu, veja, quando estrear, não tem no serviço de streaming ainda e não tem disponível para locação na Claro ainda ou em outra operadora. Tentem assistir o filme Bela Vingança, um filme muito bom, viu? Filme Bela Vingança, que fala sobre muitos crimes sexuais. Eu achei muito interessante, inclusive ganhou o Oscar de melhor roteiro original. Vocês verão a questão do estupro de vulnerável no quesito quando a pessoa não tem capacidade de se defender do ataque do agressor. O estupro de vulnerável é o crime do artigo 217, letra A. Todo mundo sabe que em 2009 nós tivemos uma reforma no Código Penal, na parte dos crimes contra a dignidade sexual, crimes contra a liberdade sexual, e em 2018 nós sofremos outra reforma. Então, fiquem atentos para os próximos concursos na reforma de 2018. E como aqui é um programa semanal, e quando vocês já estão mais tranquilos, eu posso fazer essas recomendações. Bela Vingança para você estudar crimes contra a dignidade sexual, principalmente o quesito do vulnerável, você sabe quem são os vulneráveis, mas principalmente da pessoa que não tem condições de se defender. Outra situação interessante no filme Bela Vingança é a filmagem, tá, da pessoa sem consentimento, ou a filmagem do estupro, que é um crime novo, lá do artigo 218, se eu não estiver muito enganado, acho que é 218, letra C, que é filmar um estupro coletivo. Muito bom esse filme Bela Vingança. Eu assisti Mundo em Caos. Mundo em Caos é o filme com o menino do Homem-Aranha. É um filme de ficção que acontece se no mundo os homens pensam alto e todo mundo sabe que os homens estão pensando e as mulheres não. Vocês vão ver o resultado de tudo isso. E quero assistir agora, depois do meu plantão policial, A Mulher na Janela. Hoje nós veremos O Informante. Muito bom o filme Informante. Nós falaremos das diferenças do agente policial disfarçado do agente policial infiltrado, tá? No começo do filme lá do Informante, a gente vê o agente policial disfarçado e a gente descobre do agente de polícia depois infiltrado. Só que o Joel Kinnaman, né, que é o informante, o principal, o protagonista principal, ele junto da Rosamund Pike. A Rosamund Pike, ela entra a filme, faz e volta, vem filme, vai filme. Vem filme A Rosamund Pike, ela sempre fazendo um papel de uma mulher assim, e com um pezinho ali no mal, ou quando não, com os dois pés dentro da maldade, né? A Rosamund Pike faz, ela interpreta uma agente do FBI, o chefe dela é o Clive Owen. Eu não entendi, de uns anos pra cá, o Clive Owen tem feito só papel de vilão. Quando eu era concurseiro, lá nos anos 2000, Clive Owen, ele só fazia o papel de herói. Ele que, se eu não me engano, ele fez uma das versões do Rei Arthur. Clive Owen é um ator assim que fez um filme muito bom que as mulheres gostam, Closer, Perto Demais, ele, a Natalie Portman, Jude Law. Então, se não me engano, a Julia Roberts, eu acho, eu não lembro quem que era o quarto, acho que é a Keira Knightley, não lembro agora quem era o quarto, eram dois casais, né, no Closer, Perto Demais. Mas o Clive Owen, que sempre fez papel do bom moço, faz o papel do vilão. Turma, e é interessante uma passagem do filme, agora para vocês que prestam carreiras policiais, né? Common, o rapper Common, que já tinha feito Esquadrão Suicida e fez outros filmes, o Common faz o papel de um policial de Nova York, né? E aí ele vira pro Clive Owen e pra Rosamund Pike, que são agentes do FBI, e ele, como policial de Nova York, ele fala assim, ó, só te lembrando que nós somos a maior força policial do mundo. Não mexam com a gente. Eu achei essas passagens sensacional. Aqui no Brasil, vocês sabem, aqui no Brasil, vocês que estudam para os concursos da segurança pública ou vocês que têm que estudar o direito constitucional, você sabe, né? O examinador, ele cobra matéria teórica em direito constitucional e letra da própria Constituição Federal. Eu mesmo voltei a estudar e estou penando com algumas coisas relacionadas à Constituição,
tem que memorizar muita coisa da letra da lei. E aí, galera, é interessante o artigo 144, né? Aquele embate que você vê no informante entre o Common, que é um policial de Nova York, e os agentes do FBI, é interessantíssimo. Porque, assim, por vezes a gente tem alguns... Se você pegar no Brasil todo, lá tem muito mais forças policiais do que aqui. Eu mesmo que fui jogar futebol lá em Los Angeles, nos Jogos Olímpicos de Policiais, eu vi a quantidade de polícias que existem, de forças policiais que existem nos Estados Unidos. Aqui no Brasil é fácil de você memorizar o artigo 144 da Constituição Federal. O artigo 144 da Constituição Federal, ele é obrigatório para quem vai prestar concurso para delegado da Polícia Federal, para delegado da Polícia Civil e para os outros membros das carreiras policiais. Você vê quais são as atribuições das polícias no artigo 144 da Constituição Federal, certo? Então, quando a gente lê o 144 da Constituição Federal, a gente vê, nós vemos Polícia Federal, Polícia Civil, Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, Polícia Ferroviária Federal, Polícia Rodoviária Federal. Além de tudo, nós temos, desde 2019, a mudança na nomenclatura, nós temos os policiais penais e nós temos menção às guardas municipais. Para as provas de concurso, eu queria que vocês guardassem a decisão do ministro Alexandre de Moraes, que dá o porte de arma para todos os guardas municipais e pede, pelo princípio da igualdade, que nós não nos atemos àquela... para que nós não dispensamos aquela situação do número de habitantes no município. Então, pelo princípio da igualdade, segundo o ministro Alexandre de Moraes, pelo princípio da igualdade, todos os guardas municipais podem ter porte de arma. Lembrando, né, guarda municipal tem a função constitucional de preservar o patrimônio público. Lembrando sempre, né, turma, sempre, além da Polícia Civil, da Polícia Federal, do Corpo de Bombeiros, da Polícia Militar, da Polícia Ferroviária Federal, da Polícia Rodoviária Federal, da Polícia Penal, das Guardas Municipais, nós temos a Força de Segurança Nacional. Lembrando ainda, turma, que com a inclusão dos policiais penais em 2019, no 144, nós temos diversas forças que são previstas na Constituição Federal. Além de tudo, nós temos as Forças Armadas, né? Artigo 142. Lembrando, galera, que quando nós lemos a Constituição Federal, nós ainda temos a Polícia do Senado e a Polícia da Câmara, tá? Então, olha só quantas forças policiais são mencionadas no corpo da Constituição Federal. Lembrando também, galera, que nós tivemos diversas alterações na legislação infraconstitucional para se proteger os policiais, as autoridades e os parentes dos policiais e das autoridades, tá? Então, lembra da lei dos crimes hediondos e lembra da qualificadora lá no crime de homicídio, tudo bem? Por que você está falando isso, professor? Porque no informante tem aquele embate entre a polícia de Nova York e tem também um embate, aliás, entre a polícia de Nova York e os agentes do FBI. Turma, nessa semana que passou, de segunda para terça, o professor maratonou Sons of Sam, os filhos de Sam. Sam, nós tivemos lá um serial killer nos Estados Unidos, que é David Berkowitz, tá? Inclusive, eu fui ver no Google, ele ainda está vivo. Ele atirava nas mulheres, tá? A esmo pelas ruas de Nova York, ele causou um pânico nos anos 70, lá em Nova York. Tem até um filme com o John Leguizamo e com a Marisa Tomei, eu não lembro se é a Marisa Tomei mesmo, mas eu sei que é com o John Leguizamo, que se chama O Verão de Sam. Como todos os outros serial killers, ele mandava cartas para a polícia e para a imprensa. E nesse seriado, que é um seriado documental, também se menciona da polícia de Nova York. Tem toda uma investigação de acordo com o que dava para se fazer lá nos anos 70, não tinha câmera, não tinha questão do DNA, a gente tinha só ainda o confronto balístico, o papiloscópico. E interessante que eles falam também no seriado documental que a polícia de Nova York é a maior força policial do mundo. Interessantíssimo, interessantíssimas essas as passagens que mencionam a polícia de Nova York. Sons of Sam, tá? É um documentário sobre David Berkowitz e algumas conspirações que giram em torno do nome do Berkowitz. Inclusive, eles fazem um link com o Charles Manson.
Tudo bem? Pessoal, hoje nós veremos no informante a questão da infiltração de agentes. Hoje estão comigo o professor Gladson Miranda Cover. A gente tem um cover do professor Gladson Miranda. Aqui está um pouquinho... ao longo do tempo eles ficaram diferentes, mas tem o professor Gladson Miranda Cover hoje na direção de imagem e nós temos também o BA do Esquadrão Classe A. Se você olhar o BA, vocês vão falar, pô, professor, é o cover do Quinton Rampage Jackson, ele mesmo, aquele lutador do UFC. Eu só estou procurando a caneta aqui, põe na tela, pessoal, deixa eu até ver aqui. Onde é que está a caneta, BA? Eu já até tirei minha ajuda, ajuda aqui o tio Sérgio. Ajuda, Marcos Vinícius, eu já vou responder sua pergunta. Estou aqui eu e o BA procurando a caneta. Grande Mikael Portela, parabéns pela paternidade. Mikael Portela é da equipe de professores aqui do nosso Gran Cursos Online. Kleber de Jesus Santos sempre participa da nossa aula. Pedro Paulo, boa noite. Kleber de Jesus Santos, João Batista Maciel, Ana Paula Vieira. Pessoal, manda depois de onde vocês são. Grande Lucélia, Lucélia sempre participa das nossas aulas. Eu que estou vendo aula de outros professores também. Estou gostando muito da aula do professor Daniel Carnacchione. Quem tem que estudar Direito Civil, não percam as aulas do professor Carnacchione. Que professor de Direito Civil aqui nosso, viu? Grande professor Carnacchione. Gostei, um dia eu bati papo com ele aqui na nossa cantina aqui do Gran Cursos. E a caneta sumiu mesmo. Nós vamos ter que fazer sem caneta, né, BA? Ou dá para improvisar uma outra caneta? Levar embora a caneta aqui do BA tá procurando. Nem que tiver que pegar outro. Pode voltar a imagem. Manda de onde vocês são. Pode voltar a imagem de mim. Em mim. A gente está procurando a caneta aqui. Algum professor deve ter levado a caneta embora. Mas tá tudo bem. Vamos lá. Turma, no começo do filme do informante, vocês veem que um rapaz vai comprar droga. O rapaz vai comprar droga, certo? O cara vai comprar droga e a máfia lá, em que o Joel Kinnaman está infiltrado, eles eram russos? Eu não lembro de onde que eles eram agora, eles eram de um país europeu. O próprio Joel Kinnaman, o personagem, né, o informante, ele percebe que o cara é um policial e acaba dando errado, né, porque eles vão lá e atiram. Eles atiram e acabam matando o policial disfarçado, tá? E aí começa todo o filme. O Joel Kinnaman é informante do FBI e aquele menino que é um policial disfarçado se eu não me engano, é da Narcóticos e é amigo do Common, do rapper Common, que interpreta o policial americano. E aí começa todo o deslinde do filme. Turma, primeiro de tudo, não confunda agente policial disfarçado com agente de polícia infiltrado, tá? O agente de polícia disfarçado, ele aparece. O agente de polícia disfarçado, ele aparece na lei de drogas, tá? Ele aparece na lei de drogas, no artigo 33. Então, se você está anotando a nossa aula sobre o filme O Informante, artigo 33 da lei de drogas, tá? Veio o pacote anticrime. E o agente de polícia disfarçado, ele pode comprar substância entorpecente ou pode comprar droga, certo? Desde que o delegado de polícia, depois nos autos do inquérito, ele comprove que havia uma atividade anterior criminosa. Então, vamos deixar mais simples para vocês. O rapaz lá no filme Informante, ele vai comprar substância entorpecente. Cafezinho do Gabriel é muito bom, eu gosto do cafezinho do Gabriel. Na sala do Gabriel tem da Nespresso, aqui é o da máquina lá da cantina, mas é gostoso. O agente de polícia disfarçado, turma, ele aparece na lei de drogas e no estatuto do desarmamento. E vai cair na tua prova, porque é novidade do pacote anticrime. E a professora Geils, ela carinhosamente chama o pacote anticrime de lei anticrime. O professor Fábio Roque também, os nossos professores de penal e processo penal aqui da casa. Turma, vamos lá. Olha só. Agente de polícia disfarçado. Lá, quando eu comecei a prestar o exame da OAB, nos anos 90, quando eu comecei a estudar o direito penal e o direito processual penal, existia uma controvérsia jurisprudencial. Existia uma controvérsia doutrinária. Se o policial
podia se passar por usuário para comprar a substância entorpecente e, ao adquirir a substância entorpecente, ele dava voz de prisão. Então, nós tínhamos nos anos 90 uma controvérsia jurisprudencial e doutrinária se era flagrante preparado ou provocado. O que é o flagrante preparado ou provocado? O flagrante preparado ou provocado, ele ocorre quando a polícia instiga a ação do criminoso e a polícia se cerca de providências, para que o crime não ocorra. Então, o que nós tínhamos? Para o traficante e para o usuário, o policial que se passasse por usuário para comprar a droga, certo? Havia na doutrina, havia na jurisprudência quem sustentasse, que na modalidade vender, o crime era, impossível. Canetinha não está funcionando, não. Vai sem caneta, eu acho. Vamos lá. Alguém levou a nossa caneta. Volta a imagem do professor. Pode voltar a imagem do professor. Tentamos uma caneta aqui, não deu certo. Vamos lá. Quem sabe faz ao vivo. A gente está ao vivo para todo o Brasil. Galera, olha só. Nos anos 90, existia essa controvérsia. Usuários, policiais passando por usuário, prendesse o traficante logo após a venda. Tinha quem sustentasse que, na modalidade vender, era crime impossível. Súmula 145 da STF, o flagrante preparado, também conhecido como flagrante provocado. A prisão é ilegal. Professor, me dá um exemplo de flagrante preparado ou provocado sem ser de droga. Claro, muito fácil. Você imagina quanto que nós temos, no Brasil todo, pode vir aqui pode vir aqui na outra câmera, na câmera 1. Quanto no Brasil nós temos de notícias relacionadas a abortos, tá? Agora esquece o aborto previsto, aquele aborto que realmente ele é possível, que está previsto no Código Penal. Não vamos entrar nessa seara. Mas quantas clínicas de aborto, quantas reportagens jornalísticas você não viu sobre o crime de aborto? Então vamos lá. Eu sei que um médico, ele realiza procedimentos de aborto. Eu pego uma policial que está gestante, pego um policial e faço com que eles se passem por um casal. Marca a consulta do procedimento de aborto. Quando o médico vai iniciar o procedimento, a polícia vai lá e dá voz de prisão. Tudo bem? O casal era um casal de policiais. Ela realmente estava grávida. Mas quando foi iniciar o procedimento de aborto, a polícia foi lá, cercou e prendeu o médico. Flagrante preparado ou provocado, súmula 145 do Supremo Tribunal Federal, é uma prisão ilegal. Você não pode confundir flagrante preparado ou provocado com, tá, flagrante forjado, que é aquele em que a polícia cria uma falsa situação flagrancial. Eu quero prender um criminoso que eu não consigo prendê-lo, porque ele está sendo mais inteligente que a própria polícia. Num dia eu vou lá, abro o carro dele numa balada e coloco 1 quilo de cocaína. Quando ele vai pegar o carro com o manobrista, ele sai de dentro da balada, eu vou com os policiais e o prendo em flagrante por conta da droga. Tudo bem? Turma, vamos lá? Essa câmera aqui agora. Não confunda agente de polícia disfarçado com agente de polícia infiltrado. O personagem principal do informante, ele estava infiltrado. Agora, cuidado, isso já foi cobrado em prova. Quem é que pode ser infiltrado? Põe na tela, meu querido BA. Isso. Olha lá, a infiltração de agentes de polícia. Peço desculpas, né, porque nós estamos sem caneta. A infiltração de agentes de polícia. Pode voltar a imagem do professor na câmera 2. Isso. Agentes de polícia. Então, nós já tivemos questões de prova ao longo dos anos que perguntaram para o candidato quem é que podia ser infiltrado. Na antiga lei de combate ao crime organizado, era agente de polícia e agente de inteligência. Leia-se. Agente da ABIN. Na lei de drogas, em 2006, a infiltração de agentes de polícia em associações para o tráfico, lá só fala agente de polícia. Na lei de combate ao crime organizado, agente de polícia. Tudo bem?
Essa matéria infiltração de agentes, para você que presta concurso de delegado, essa matéria aqui pode vir na peça prática. Se eu não me engano, houve um concurso nos anos 2000, começo dos anos 2000, ou na metade dos anos 2000, foi um concurso para delegado no Pará, ou no Amapá, um dos concursos antigos, tá? Foi um concurso realizado no Norte, em que a peça prática, na segunda fase, era redigir uma peça de infiltração de agentes. Tudo bem? Não tem problema, é super tranquilo. Você coloca o endereçamento, faz o preâmbulo, coloca dos fatos, onde você vai sintetizar o problema dado pelo examinador, você vai colocar tudo sobre a lei de combate ao crime organizado. Se você tiver acesso à letra da lei, melhor. Se não tiver, você já sabe o que é o agente infiltrado, certo? E você vai fechar a peça no pedido. Eu tenho um método de elaboração de peças práticas, método do Sérgio Balser de elaboração de peças práticas para concursos de delegado. Em regra, eu tenho endereçamento, em regra nas peças, endereçamento, preâmbulo, que é o modo como eu me dirijo ao juiz, depois dos fatos, onde eu vou pegar o problema e vou reproduzir ou vou resumir, aí vem o conteúdo jurídico, que é a parte do direito, onde você vai dissertar e depois você fecha, não pode datar nem assinar, tudo bem? Você vai colocar lá local, data e ano, local, data e ano. Vai colocar no final o delegado de polícia. Não pode assinar, não pode numerar as peças. Você tem que evitar qualquer coisa que te identifique, certo? Até dobrar a folha. Antigamente eu ensinava o aluno a dobrar a folha e eu descobri num edital depois que não era permitido dobrar a folha. Por que dobrar a folha? Para ficar organizado, porque tem gente que não consegue, não respeita as margens, os parágrafos, tá? Turma, vamos lá. No filme, então, o policial que vai comprar a droga, ele é agente de polícia disfarçado. Hoje, no ordenamento jurídico, há, do verbo haver, a previsão do agente de polícia disfarçado. Aonde que está o agente de polícia disfarçado? Artigo 33 da Lei de Drogas, tá? E Estatuto do Desarmamento, Comércio Ilegal de Arma de Fogo e o Tráfico Internacional de Arma de Fogo. Quero abrir aqui um parênteses, apesar de eu não ter sido chamado para falar sobre a prova da PRF. Lembrando, galera, na semana que vem eu estarei em duas aulas na revisão para delegado de Polícia Federal. Alguns alunos aqui do Grammy procuraram queriam que eu comentasse sobre as questões da PRF. Eu coloco aqui para vocês, eu achei muito mal feita, que elas foram mal feitas, duas assertivas, tá? Da minha matéria. A de tortura, ela estava mal feita, mas você tem que lembrar que existe tortura de pessoa presa ou submetida à medida de segurança. Então, fazendo um gancho para vocês, o personagem, o informante, ele acaba preso, certo? E quando ele leva umas pancadas dos policiais penais dentro do sistema penitenciário, vamos imaginar, a tortura de pessoa presa ou sujeita à medida de segurança, a pessoa é torturada pela condição de preso ou por estar sujeita à medida de segurança. E o que nós temos lá? Na tortura de pessoa presa ou sujeita à medida de segurança, certo? O agressor, o torturador, ele adota medidas não previstas na lei de execução penal. Então, a tortura de pessoa presa ou sujeita à medida de segurança, o torturador, ele tortura a vítima por ela ser presa ou por ela estar sujeita à medida de segurança. E como é que ela tortura? Adotando medidas não previstas na lei de execução penal. O tipo penal da tortura de pessoa presa ou sujeita à medida de segurança, você vê que não há, do verbo haver, necessidade do emprego de violência ou grave ameaça. Há um momento do nosso filme do informante em que ele está detido. No informante, ele está detido no sistema penitenciário, certo? Quando vocês se depararem com a colocação de um preso numa cela escura, quem assistiu Papillon, a primeira versão, Papillon, você vê que eles não empregam violência ou grave ameaça contra a vítima, os policiais penais. Simplesmente colocam numa cela escura. Isso é uma forma de tortura. O tipo penal da tortura de pessoa presa ou sujeita à medida de segurança não exige o emprego de violência ou grave ameaça. Mas nas provas de concurso pode haver
um exemplo em que haja o emprego da violência ou que haja o emprego da grave ameaça. O exemplo clássico que eu falo de uma pergunta de prova é aquele dos policiais penais que levam o preso para o estabelecimento hospitalar, o preso provisório ou condenado, o preso está passando mal, o preso é atendido pelo médico, o médico prescreve uma medicação para evitar a dor do preso. Quando chega durante a madrugada, os policiais penais não entregam os medicamentos para o preso, que está agonizando. O preso tem sofrimento físico. Vocês viram que nesse exemplo de prova, eu não falei em momento algum no emprego de violência ou de grave ameaça. Simplesmente, eles não medicaram o preso. O preso teve sofrimento físico, certo? Quando nós lemos a lei de execução penal, lá no começo da lei de execução penal está garantido ao preso a assistência hospitalar. Os policiais penais descumpriram a lei de execução penal. Pronto, eu tenho a tortura de pessoa presa ou sujeita à medida de segurança, colocando um gancho aqui para vocês da prova da PRF. Achei mal redigido, tudo bem? Mal redigida essa alternativa. Me perguntaram da prisão em flagrante. Tem quem sustenta que a prisão em flagrante é uma prisão administrativa, tem quem sustenta que a prisão em flagrante é uma prisão provisória, certo? Aí teve gente que se confundiu, principalmente aqueles que têm formação em direito, certo? Que foram prestar a prova da PRF, que têm um conhecimento aprofundado, acabaram não se dando bem nessa questão. E aí tinha mais uma que eu estou tentando lembrar, que eu também achei ela pessimamente redigida, eu fui e voltei. Ah, é da questão da condução. Eu achei ela muito mal feita. Como a gente falou do comércio ilegal de arma de fogo, olha só, pessoal. No filme do informante, no começo ele está negociando droga, mas ele podia estar negociando arma de fogo, tá? Então lembra que, segundo a lei anticrime, o Estatuto de Armamento agora prevê o agente de polícia disfarçado. No artigo 17, no comércio ilegal de arma de fogo, e no artigo 18, tráfico internacional de arma de fogo. Então a gente tem um agente de polícia disfarçado. Ele pode se disfarçar de policial, ele pode se disfarçar de adquirente das armas de fogo, seja no comércio ilegal de arma de fogo, seja no tráfico internacional de arma de fogo. Eu tenho um agente de polícia disfarçado. Mas aí, fazendo um link com a prova da PRF, você pega o artigo 17, com a nova redação dada pelo pacote anticrime, artigo 17 do Estatuto de Armamento, você vê lá que tem um verbo que é conduzir arma de fogo. E aí o CESP tem o costume de picotar a assertiva. O CESP picota a assertiva. E às vezes o CESP dá como certa a assertiva. Um exemplo para vocês. No filme O Informante, a gente está lidando com grandes traficantes. Mas quando nós estudamos, o que mais cai em prova é o artigo 33, parágrafo 4º da Lei de Drogas. O 33, parágrafo 4º da Lei de Drogas é o tráfico privilegiado. Cuidado, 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 quem vai prestar prova do MPDFT. Eu estava resolvendo uma questão de 2015 ou de 2013, em que o examinador chamou o 33, parágrafo 3º, com o nome do 33, parágrafo 4º. O 33, parágrafo 3º, é a rodinha da maconha. Cessão eventual de droga para consumo em conjunto. A rodinha da maconha, quando um vai passando a droga para o outro e a polícia chega. Na rodinha da maconha, todo mundo está consumindo, não tem objetivo de lucro e é em caráter eventual. Geralmente, a rodinha da maconha são pessoas de seu relacionamento. É um crime de menor potencial ofensivo. 33, parágrafo 3º, cessão eventual de droga para consumo em conjunto. Professor, você falou que o CESP, ele picota as assertivas e dá como certo. Isso. No filme Informante, a gente vê grandes traficantes. Mas se a gente pegar o que mais cai em prova, é o tráfico privilegiado, 33, parágrafo 4º. Que é esse traficante, galera, que eu prendia direto quando eu trabalhava na delegacia do Sol Nascente, quando eu trabalhei na delegacia do Gama Oeste, na 20ª DP. É aquele cara que vende 19 pedrinhas de crack, 4 dolinhas de cocaína, 20 porçõezinhas de maconha. Tráfico privilegiado, ele é primário de bons antecedentes, não se dedica a atividades criminosas e não pertence ao crime organizado. O CESP, numa prova, colocou assim: terá redução de pena o traficante que for primário de bons antecedentes, ponto.
Ele picotou o 33, parágrafo 4 e deu como certo. Na prova da PRF domingo, o CESP... Na prova da PRF domingo, o CESP picotou o artigo 17, que é o comércio ilegal de arma de fogo. Eu sugiro a vocês, se ainda não acabou o prazo do recurso, recorram, porque está muito mal redigida, tá? Eu recebi algumas questões sobre... da minha matéria. Então, se eu tomo a liberdade de fazer um link com o informante, pode voltar para cá, meu querido BA. Isso. Turma, olha só. O que vocês vão precisar saber? Nas aulas passadas, eu falei da infiltração de agentes de polícia. Tá? De maneira virtual. E falei da infiltração de agentes de polícia em rede de pedofilia. A lei de combate ao crime organizado tem a infiltração de agentes de maneira real, que é o que acontece no filme, e tem a infiltração de agentes de polícia de maneira virtual. Pessoal, não dá para fazer o que eles fizeram no Brasil. No Brasil, nós temos quem é o agente infiltrado? É o policial. O agente infiltrado é o policial, tá? Não confunda agente infiltrado com agente disfarçado. Certo? Agora vamos ver aqui, veremos aqui no agente de polícia infiltrado qual é o prazo de duração. Eu acredito que vá cair a lei de combate ao crime organizado na prova do MPDFT. É bom vocês darem uma olhada no acordo de colaboração premiada. Eu estou tentando achar um filme que tenha um acordo de colaboração premiada para a gente trabalhar. Tá? Eu até tinha visto no seriado Porque Você Me Matou, mas não deu para linkar porque não é o mesmo tipo de delação, que a colaboração que eles fizeram no seriado documental Porque Você Me Matou, que é do Net, é um seriado do Netflix, não, aliás, é um filme do Netflix, não deu para fazer o link no dia que eu gravei, tudo bem? Põe na tela, meu querido BA, para eu ver o pessoal do todo o Brasil, o que está falando. Olha lá, Ana Paula mora em Belém. João Batista... Eu moro em Brasília, perto do GRAM, massa. Alan, a questão referente do artigo 17 do Estatuto dos Armamentos ficou horrível na prova da PRF, ficou feia mesmo. Lucélia, eu vi essa questão do artigo 17. Kleber, professor, ontem eu assisti dia de treinamento. Porra, dia de treinamento é bom pra caramba. Kleber, no dia de treinamento, quando o Denzel Washington enfia a arma na cara do Ethan Hawke, aquilo é o que eu uso para explicar o artigo 45 da lei de drogas. Quando Denzel Washington enfia a arma na cara do Ethan Hawke e faz com que ele dê um pega no skunk, ali, meu amigo, ali é o que você aprende do uso da droga, a ingestão da droga sob força maior. Ali, se o cara ficar inteiramente incapaz de entender o caráter ilícito do fato, pode voltar a imagem, isso é extremamente importante. Galera, vocês que me prestigiam sempre, dois artigos que são muito cobrados em provas das carreiras jurídicas, porque não dá margem a recurso, eles não dão margem a recurso, é o 45 e o 46, 45 e o 46 da lei de drogas. Quando o Denzel Washington ele para o carro e tira a arma e põe na cabeça do Ethan Hawke e faz com que o Ethan Hawke dê um pega no crack ou no skunk, e o Ethan Hawke fica muito louco, quando a pessoa, por ingestão de droga, em razão de força maior, ela se torna olha só as letras, eu vou usar a letra I, inteiramente incapaz de entender o caráter ilícito do fato, quando a pessoa se torna inteiramente incapaz de entender o caráter ilícito do fato, a pessoa será isenta de pena. É o artigo 45. 45 da lei de drogas. Essa passagem do dia de treinamento é fantástica para explicar o 45 e o 46. No 46 da lei de drogas, quando a pessoa não tiver a plena, quando a pessoa não tiver a plena capacidade, a pena vai ser reduzida. No 46, vocês vão lembrar da letra P. Ótima colocação. Dia de treinamento é fantástico, Kleber. Puta filme bom, cara. Muito bom. Ele ganhou o Oscar, né?
Carmen, na minha cidade, os traficantes dizem que os PMs que dividem as trouxinhas para incriminá-los. É, mas aí a gente tem que... Não pode, né? Isso a gente tem que colocar no papel, porque se o traficante fala isso do policial militar, tem que colocar lá, tem que autuar o traficante por denunciação caluniosa, tá? Ninguém pode fazer uma imputação dessa. Aí o delegado, quando ele ouve no interrogatório o traficante, ele pode extrair peças e mandar para a corregedoria da PM. Se ficar provado que isso não existe, tem que autuar quem faz isso por denunciação caluniosa. Lembrando a todos vocês, câmera 1, denunciação caluniosa, houve uma mudança na redação da denunciação caluniosa, estudem para as próximas provas, por favor. A denunciação caluniosa, crime do artigo 339, a Carmen, ela fez uma pontuação interessantíssima aqui, fazendo um link para vocês, 339, houve uma mudança na legislação. Pode pôr na tela. Galera, a infiltração de agentes em tarefas de investigação, olha lá, por isso que eu falei que pode cair como matéria jurídica. Representação pelo delegado de polícia ou requerida pelo MP. Após manifestação técnica do delegado de polícia, quando solicitada no curso do inquérito, será precedida de circunstanciada, motivada e sigilosa autorização judicial que estabelecerá os seus limites. Volta a imagem do professor, tá simples. Como na prisão temporária, quem é que pode requerer a infiltração de agentes? O MP e o delegado de polícia, tá? Quando o MP requerer, o delegado representa e o MP requer. Quando o MP requerer, o delegado vai elaborar um parecer técnico para ver as condições, certo? De se é possível ou não essa medida de investigação. Põe na tela, galera. Olha lá, lembrando, motivada e sigilosa autorização judicial que estabelecerá os seus limites. Tudo bem? Na hipótese de representação do delegado, o juiz competente, antes de decidir, ouvirá o membro do Ministério Público. Galera, volta a imagem do professor. Quando você estiver elaborando uma peça prática, ao final, peça para o juiz abrir vista, para o promotor opinar sobre se defere ou não. Tá? O promotor ele vai opinar pelo deferimento ou não da medida cabível, que no caso é a representação. Então você está elaborando uma peça prática, abre um pontinho lá falando assim, essa autoridade policial requer que Vossa Excelência abra vista ao órgão do Ministério Público para que ele se manifeste sobre o pedido desta medida de investigação. Tudo bem? Agora, o que eu quero que vocês memorizem para a prova? Usando o filme O Informante. Põe na tela, meu querido B.A., a infiltração será autorizada pelo prazo de até 6 meses, sem prejuízo de eventuais renovações, desde que comprovada a sua necessidade. Lá no parágrafo 5º, no curso do inquérito policial, o delegado de polícia poderá determinar aos seus agentes e o membro do Ministério Público poderá requisitar, sempre que aparecer a palavra requisitar e Ministério Público, na matéria processo penal, pode ter certeza que a gente está falando de ordem. Olha lá, no curso do inquérito, o delegado ou o Ministério Público, essas autoridades podem requerer o relatório de atividade de infiltração. Volta a imagem do professor. Não é igual no filme da Rosamund Pike e com o Joel, os dois dentro do carro assim, um fazendo relatório para o outro. Aliás, ele relatando, né? Não tem como se fazer isso. Deixa eu ver o que o Brasil está falando. Deixa eu ver o que o Brasil está falando. SH. Até porque quem vai ser infiltrado é um policial. Ou seja, o delegado dirá se possível ou não. Isso. SH. Sim. A pedido do promotor. Sim. Quando o promotor requerer, o delegado de polícia ele vai ter que elaborar um relatório técnico. Provavelmente deve ser alguém da inteligência que faça isso no caso prático. Lógico, você não precisa saber isso para a prova. Agora, Pablo Viana, professor, saudade da aula presencial. Puta, eu gostava muito da aula presencial. Tomara que a gente volte. Lucélia, professor, mas tem que ser proveniente caso fortuito ou força maior. Caso seja intencional, não se aplica esse artigo, certo? Lucélia, só um problema, tá? Lucélia, quando se falar de dependência, dependência é uma doença. Quando a gente tiver a dependência como doença, porque aí ele é doente, ele não é só doente na hora de ingerir, ele é doente
o tempo todo, tá? Por conta do uso de drogas. Ele é dependente. Quando ele é dependente, ele também é isento de pena. Olha o 45 e o 46. Felipe Bragança, será que teremos prova? Se teve a da PRF, Felipe, vai ter sim, com certeza. Chayana, então, Chayana, para a prova de concurso, Chayana, vamos até concentrar na prova de concurso. Está corretíssima na sua colocação. Chayana, para as provas de concurso, eles já perguntaram quem eram as pessoas que poderiam ser infiltradas, agentes infiltrados. Isso em pergunta de primeira fase. Agente infiltrado, só agente de polícia, e você tem razão. Quando o Ministério Público requer, como é um agente de polícia, precisa de um relatório técnico. Guardem, galera, prazo de 6 meses, tá? Da duração da infiltração, prazo de até 6 meses, podendo haver a renovação. Certo? Deixa eu ver aqui que tá bombando. Emanuel, professor, parabéns pelo trabalho lindo. E Emanuel Deodato. Obrigado. Sejam bem-vindos, sempre. Sejam sempre bem-vindos, tá? A gente está sempre aqui, ou no sábado ou no domingo, né? Saindo daqui eu vou para o plantão policial. Galera, como eu disse para vocês na aula passada, Bia, põe na tela. Eu gravei na aula passada, ou na retrasada, a infiltração de agentes de maneira virtual. Tudo bem? Então, olha lá. Será admitida a ação de agentes de polícia infiltrados virtuais. Tudo bem? E lá embaixo, o que está em azul é o pacote anticrime. Eu peço desculpas que eu acho que o professor anterior sumiu com a nossa caneta aqui. Mas quando a gente fala no caput do 10, é a infiltração de agentes de maneira real. Volta a imagem do professor. Quando o nosso colega chamou até o Pablo, meu amigo Pablo, falou lá. Seria a infiltração de agentes de polícia presencial. Ele mencionou aulas presenciais. O artigo 10, caput, fala da infiltração de agentes de polícia de maneira presencial. Enquanto o artigo 10A fala do agente de polícia infiltrado de maneira virtual. Quando nós temos o Estatuto da Criança e do Adolescente, a gente tem a infiltração de agentes em redes de pedofilia e também no combate a outros crimes sexuais, como estupro de vulnerável, certo? Os crimes previstos lá no Código Penal, na parte dos crimes contra a dignidade sexual, principalmente a prostituição infantil. Galera, o importante é não confundir na hora da prova. Você pega uma... algo que eu ia colocar aqui, não me levem a mal. Não me levem a mal. Tem muito colega... Não é... É só um conselho que eu coloco, às vezes, para algumas pessoas. Eu sei que a situação está péssima. Eu já fui concurseiro. A situação está péssima por conta da pandemia, né? O caos, né? Na saúde. Já existia um caos na saúde e hoje ele está escancarado. Nós já tínhamos isso, né? Da falta de leitos lá desde os anos 80. Eu assisto TV, eu já ouço isso. Meu pai é médico, minha irmã é médica, meu cunhado é médico. A gente já vê a falta de leitos. Eu lembro em 2010 o que minha irmã já contava, ela era recém-formada e agora está tudo escancarado, né? E fora isso tudo, várias empresas fechando, porque a gente não sabe como lidar ainda, né? Com os novos tempos. Nós estamos nos adaptando, mas vamos chegar todos juntos e com saúde no final. Eu faço votos, né? Deus vai nos proteger. Agora, uma coisa que eu queria colocar para vocês, eu sei que está uma situação difícil, eu sei que está muito difícil, e eu sei que tem alunos que se inscrevem para PRF, PCDF, PF, e eu sei que há alunos que são formados em direito, que a gente está transmitindo no Gran Cursos Jurídicos. Então, a gente tem um público que é voltado para o mundo jurídico. A minha aula é voltada para o mundo jurídico, mas eu tento dar uma aula didática que é para abarcar todo mundo por conta do público. Cada professor tem um público aqui, certo? O Aragonê, o Nenê tem o público dele, a professora Geilza tem o público dela. E aí a gente vai, né? Eu mesmo me tornei aluno de vários professores aqui, como eu também já dei aula para muitos deles. Mas uma coisa que eu coloco de vida agora de concurseiro, quando eu me decidi por prestar concurso público, eu fiz uma escolha, por exemplo, começou na OAB. E da OAB, que eu passei na OAB, eu fui para concursos com superior em direito. Então, às vezes, tem muito candidato formado em direito que está só prestando concurso para superior em direito, que aí ele vai para uma prova que não exige superior em direito, e às vezes ele olha uma assertiva, ela está tão simples que ele já sabe tantas correntes
em relação àquela matéria veiculada numa assertiva de uma prova mais simples, que exige apenas conhecimentos básicos, que ele acaba rodando e às vezes isso afeta o psicológico. Então algo, eu lembro até hoje, o primeiro concurso que eu prestei lá na magistratura do Paraná, eu tinha 20 anos, tinha acabado de sair da faculdade, eu fiz 41. Quando eu voltei para prestar, que eu já tinha passado aqui, eu já estava com 73, quase batendo 80. Teve uma prova de defensoria pública que eu fiz 91 lá no Mato Grosso do Sul, na primeira fase. Então, assim, às vezes você é formado em direito, só estuda para a prova com nível superior em direito, mas por conta da situação do país, que eu sei porque eu fui concurseiro e queria sair disso, a gente começa a prestar prova que não é exige o superior em direito e você já estudou tanta matéria jurídica que quando você pega umas questões de conhecimentos básicos, você começa a enxergar pelo em ovo. E não é. É por isso que a gente tem vários segmentos, carreiras policiais, carreiras jurídicas, carreiras voltadas para o setor tributário, aliás, carreiras fiscais. Então, assim, tome isso como um conselho, certo? O pessoal vai lá fazer a prova. Não é carreira jurídica. Às vezes, o grau de conhecimento para umas questões de múltipla escolha ou de assertiva é maior. Vou falar para vocês as questões do CESP. As questões do CESP, quando nós temos concurso com exigência em nível superior de direito, eu acho a redação delas, das assertivas ou das questões de múltipla escolha, elas são muito melhores do que as provas que exigem nível superior em qualquer área ou até o nível médio, tá? Então não desanimem. Os que são formados em direito e tiveram, por questões, né? Eu sei o quanto é difícil, porque eu fui concurseiro durante 5 anos. Foi assim, foi uma das fases mais difíceis da minha vida. Tá? Então cuidado quando você for achar, putz, falou, pô professor, eu sou formado em direito, quero ser delegado, mas fui prestar concurso da PRF, fui mal. Mas você quer ser delegado? Você estuda só matéria jurídica, aí de uma hora para outra você vai estudar matéria não jurídica? Tem gente formado em outras áreas que não do direito que estuda para as carreiras policiais há anos. O cara sabe tudo de informática, língua portuguesa e tal, não dá. Não dá para você comparar quem é formado em direito com quem é formado em outras áreas e só presta concurso para superior em qualquer área. Então aí você migra de área, aí você fala, pô, eu estudo para delegado, para promotor, para juiz, fui fazer uma prova da PRF, da PF, fui mal. Como é que eu vou fazer para delegado, juiz e promotor, professor? Não é meu nível. Não, faça como eu fiz. Você seleciona só o superior em direito, como eu fiz. Foi uma opção. Foi uma opção. Eu só prestava prova para o superior em direito. Certo? O dia que eu fui prestar uma prova que exigia tudo, que era delegado de Polícia Federal, exigia tudo, informática, raciocínio lógico, língua portuguesa. Eu lembro até hoje, foi em 2004, delegado de Polícia Federal, tinha nacional e regional, tinha que estudar informática, raciocínio lógico, língua portuguesa, compreensão de texto, o texto era tema aberto, eu fui mal pra caramba. Aí no mesmo ano, um mês depois, eu vim prestar a prova de delegado da Polícia Civil, que só exigia superior em direito. Eu passei em 45º na primeira fase, eu fiz 78 de 100. É lógico que eu estudava há 5 anos, né? Eu tinha chegado na fase oral do delegado de São Paulo e tomado uma bomba. Tá? Então, vamos lá. Não fiquem tristes porque foram mal. As assertivas foram mal redigidas, as assertivas foram pessimamente redigidas, da minha matéria, e eu coloco para vocês, a gente tem que focar. Foca superior em direito, foca só carreiras policiais. Não fica migrando, porque quando vem a correção de prova, você fica mal, fica triste. Tá? Nesse finalzinho de aula, queria agradecer o B.A. Baracos, né? O cover, Quinton Rampage Jackson cover, que é o nosso diretor de imagem, o professor Gladson Miranda cover, a gente tem um cover do professor Gladson Miranda, ao longo do tempo eles ficaram mais diferentes um do outro, certo? Galera, e é o que eu queria colocar para vocês. Não confunda agente de polícia disfarçado com agente de polícia infiltrado, tá? Não confunda agente de polícia disfarçado com agente de polícia infiltrado. Cineide, por isso que eu nem me aventurei na PRF e na PF. Obrigado, professor. Kleber de Jesus, certo. Ana Paula Vieira, precisamos destratar... Sim. Maria do Carmo, obrigado pelas... Então, estamos aqui. Sandra, está perfeita essa colocação. O padrão de estudo é o único para cada concurso. Exatamente. Eu queria colocar para vocês. Eu queria colocar para vocês isso. Eu optei em fazer em 2015, 2015 não, em 2000, 2001, 2002, só prova para superior em direito. Foi uma opção.
E quando eu fiz uma prova para superior... Aliás, não foi uma, foram duas. Eu fui prestar um concurso para promotor ou juiz lá no Rio Grande do Sul. Tinha 50 questões de língua portuguesa. Se eu soubesse, lá na época, eu tinha vindo fazer um curso com o professor Cleiton Natal aqui em Brasília, o Gato. Ou tinha vindo fazer um curso com a Tereza, com o Diogo. Acho que o Diogo não lecionava na época, o Diogo eu não vi. Mas eu teria feito um curso com o Cleiton, com a Tereza. Eram 50 questões de língua portuguesa na primeira fase. Aí eu passei a descartar esses concursos. 50 questões de direito, 50 questões de língua portuguesa. 50 de direito, 50. Eu fui mal pra caramba, não estudei língua portuguesa. Fui mal. Eu sabia aquilo que eu aprendi no nível médio. Certo? E o que na faculdade você tem um semestre, dois de língua portuguesa voltada para o mundo jurídico. Acho que nem existe mais essa matéria, que era português jurídico, que ela chamava. Tudo bem? Galera, não confunda, então, agente de polícia disfarçado, que está na lei de drogas e está no estatuto de desarmamento, com agente de polícia infiltrado. Galera, eu já tenho há 8 ou quase 10 meses de aula sobre penal com filmes e seriados. Eu falei muito sobre isso tudo, sobre métodos de investigação. E é uma aula mais light, que você consegue acompanhar. E, olha, passou rápido, né? Uma hora, dá uma hora e meia de aula, a gente consegue aqui voar com esses assuntos, tá? Então não confunda agente de polícia disfarçado com agente de polícia infiltrado. Na aula passada, na aula retrasada, quando eu falei sobre o filme documental Por Que Você Me Matou, eu falei sobre o agente de polícia infiltrado em rede virtual e agente de polícia infiltrado em rede de pedofilia. Hoje eu falei do agente de polícia infiltrado de maneira presencial. Não confunda o agente de polícia disfarçado, que é o comecinho do filme do informante, com o próprio informante. Lembrando que no Brasil só tem agente de polícia como a pessoa que pode ser infiltrada. Tem aquela questão do agente da BIM, que foi, ou de um oficial das Forças Armadas, que foi infiltrado, acho que num acampamento do MST, ou numa organização de movimentos sociais, e aí o Supremo considerou que todas as provas colhidas por ele foram consideradas ilícitas, tá? É um julgado já antigo, que eu não me lembro se eles perguntaram em prova. Deixa de me despedir de todos vocês. Então, Maria do Carmo, Kleber de Jesus, Chayana, Lucélia, Ana Paula, vamos lá. A gente encerra por aqui e na semana que vem eu vou ver esse filme da Amy Adams, A Mulher na Janela. Eu vou ver esse filme da Amy Adams e vou ver se tem alguma parte de direito penal para nós trabalharmos. Lembrando, galera, quem vai prestar a prova de delegado da Polícia Federal, a gente tem todo um programa de revisão. Você sabe que revisão de véspera tem professor que acerta muita coisa, né? Tem igual aquele filme, O Dom da Premonição. Até o nosso próximo encontro. Tchau.